Eu quero saber o seguinte, o que Marcelo hoje, que conselho você daria para o Marcelo lá do comecinho, de Top Model, ou de Corpo Dourado mesmo, que já tinha se passado pouco tempo de Top Model até lá? É, de Top Model para assim, Corpo Dourado tinha quase 10 anos, foi 98 para 89, é, já, quase é. 10 anos, isso, né? Isso. Já estava ali com os 26. Qual conselho você daria? Compração da Apple. Cara, eu daria um conselho assim, eu acho que eu tinha que ter tido um pouquinho mais de paciência na minha vida, porque um escorpiano, né? Eita! Eu fiz sucesso muito novo, né? Muito cedo. E independente de ser filho e viver perto dessa coisa, no Elvis, na Top Model, eu já comecei a fazer os bailes debutantes, as presenças em festas e desfiles. Que eram as publis, né? Que eram as publis de hoje. Exatamente, eram as publis de hoje. Só que era uma relação direta com o fã. E eu já tinha visto isso através de Reginaldo, de Fábio Júnior nas novelas com o papai, Cadu Moliterno, essa turma. Toda. Nuno Léo Maia. Que eu admirava. Só que quando você vai e vive isso na pele, por mais que você esteja com a bagagem de ter isso próximo, é completamente diferente você estar ali. Quando é com você, né? Quando é com você, é completamente diferente. Eu falo isso como até para bandas, né? Imagina o Paulo Ricardo, né? Na época do RPM, no auge, aquela loucura. Então, eu acho que eu gostaria de ter respondido todas aquelas cartas. Oh, sabe? Ah, bonitinho. Se eu tivesse a cabeça do homem que eu sou hoje. Entendeu? Você menosprezou de certa maneira. Porque, cara, primeiro que você não vai conseguir responder 1.500 cartas por semana. É impossível, humanamente. Só se eu contratasse, sei lá, 10 pessoas pra ficar respondendo uma carta padrão. Não tinha internet, cara. Era impossível você atender a todo mundo. Até mesmo viajando nessas coisas, quando você fazia. Cara, eu dançava, era um passo pra cá, um passo pra lá com uma menina, tirava uma foto e tchau. O baile debutante era isso. E às vezes duas ou três numa noite ainda. Mas era assim, 60 meninas dançando o baile debutante. É. Então assim, por mais que você quisesse ter e dar atenção, você não conseguia. E eu muitas vezes não tive paciência na vida. Muitas vezes estourei em situações que me prejudicaram no meu trabalho. E isso é inerente ao ser humano, porque tem hora que você não aguenta. Você não aguenta. Essa carga, né, de sucesso, de loucura, de gente e tal. Hoje em dia é muito mais fácil, cara. Hoje em dia você responde o fã aqui, ó, sentado na poltrona, em casa, responde lá e tá lindo. Se você quiser dar atenção pro fã, você posta lá a sua foto com o seu fã, você fala com ele pelo Instagram. É muito mais simples, né? Uau.